Kelly e Andressa são as coordenadoras do movimento, mas outras 100 pessoas estão envolvidas na campanha SOS Minas, que visa ajudar vítimas da tragédia de Mariana no estado de Minas Gerais. No último dia 5 de novembro, duas mineradoras se romperam atingindo pelo menos 128 residências, o que provocou mortes e a interrupção do abastecimento de água, já que os rios da região foram contaminados com lama e rejeitos sólidos. Sensibilizadas, as estudantes do IFP, Instituto Federal do Piauí, se juntaram para arrecadar fardos de água mineral, que pretendem enviar ao estado mineiro. Primeiro de tudo foi quando eu estava assistindo um noticiário. Então aí a gente viu aquelas pessoas totalmente desesperadas, que já tinham perdido tudo. E aí deu a notícia que a água estava toda contaminada, água potável. Então a gente pensou, a água é essencial para a gente viver. Então essas pessoas que já perderam tudo, perderam parentes, familiares, amigos, casa, bens materiais, por que não ajudar com água? Porque é uma coisa que eles estão necessitando no momento. Em 3 dias de campanha, elas já arrecadaram uma boa quantidade do produto. No mínimo, a gente já conseguiu 50 fardos, que foi as pessoas, a gente conseguiu vários pontos. A intenção é dobrar essa quantidade, mas elas ainda precisam de ajuda para levar a doação até a cidade de Mariana. O contato pode mandar para 8117-1390. E para o 99-17-56-09. Empresários que estiverem ouvindo aí a matéria, se sensibilizando e quiser e puder ajudar, vai ser de grande ajuda. O governo também, porque a gente já tem a campanha tudo fixa, tem gente que está disposto a doar, mas o problema é chegar até lá. Então, vocês que estiverem, como ajudar, por favor, vai ser de grande ajuda.